não pode passar, não. Tá tudo bloqueado. Faz segundo, segue tudo. Vai indo. Pega a rotatória e volta. Pode voltar. Vamos mandar dois robôs de cada lado, certo? Vamos lá. Ao meu comando. Marcando o primeiro robô. Segundo robô. Entrando na área. Manda mais dois robôs. Os dois primeiros. Caminha com ele a 30 metros do nosso rapaz. E aí, garoto? Tá escutando a gente? Bom, mantém ele no GPS. Indo por aqui. O que você tá vendo na câmera? Não tô vendo ninguém. Até agora não apareceu ninguém. Os carros estão vazios. Dá uma olhada ali naquele canto. Não, não é nada. Continua com o robô.